chega. Oi pessoal, tudo bem? Estou aqui nas dependências da ISKCON. Então eles têm um pequeno museuzinho com imagens, etc. E esse aqui, ou essa aqui, é Gopishwara Mahadeva. Gopishwara Mahadeva, eu já contei história no canal. É quando o Sr. Shiva, ele quer dançar como uma Gopi. Então ele se transforma em uma moça. Então vocês podem ver os adereços do Sr. Shiva no cabelo, a cobra, etc. E Gopishwara Mahadeva é um dos quatro protetores desse local onde eu estou, Vrindavana. Aqui tem imagem do Sr. Brahma. O Sr. Brahma, no início da criação, ele ficou meditando por muito tempo e após essa meditação, ele conseguiu ver Krishna no mundo espiritual. E foi nisso que ele criou o Brahma Sanhita, que eu já comentei aqui no canal. Se você procurar Brahma Sanhita, você vai ver alguns dos versos do Brahma Sanhita que ele fala: Ishvara Parama Krishna Satidananda Vigraha Anadiya de Govinda Sarva Karana Karanam. Eu adoro Krishna, Govinda, que tem uma forma eterna, plena de conhecimento e bem-aventurança. Ele é a origem de tudo, mas não tem outra origem, porque ele é a causa primordial de todas as causas. Seguindo, aqui temos Narada Muni e Vyasa. Vyasa escreveu os Vedas, mas estava insatisfeito. Então seu mestre, Narada Muni, inspirou ele a escrever o Srimad Bhagavatam, que conta sobre um processo mais puro, porque todos os Vedas, de certa forma, eles inspiram as pessoas a atividades materiais, na bondade, logicamente, né? Mas para falar sobre amor puro, então Narada instruiu Vyasa. Aqui temos a sucessão discipular. Então, Sr. Chaitanya e Nityananda ali no centro. Aí os Goswamis, que são discípulos diretos do Sr. Chaitanya. E vem nessa sucessão: Chaitanya, Nityananda, os Goswamis, aqui Jagannatha Das Babaji, Bhaktivinoda Thakur, Gaura Kishora Das Babaji, até que nós chegamos em Bhaktisiddhanta Sarasvati, que deu iniciação a Abhay Charan, Abhay Charan De, que é conhecido por todo mundo como Srila Prabhupada. Então, Prabhupada novinho, e aqui já Prabhupada escrevendo alguns livros. Então, muitos dos livros que você encontra, como o Bhagavad Gita, o Srimad Bhagavatam, Chaitanya Charitamrita, foram escritos por Prabhupada, na verdade, traduzidos por ele. E ele coloca alguns significados, explicando aqueles versos tão antigos. Ele chegou aqui no ocidente através de um navio chamado Jaladuta. Thank you.
E depois, nos anos 60, ele se encontrou com os hippies e começou o movimento que as pessoas conhecem como movimento Hare Krishna. Então aqui faz alusão ao primeiro Kirtana feito em Nova York, no qual ele tocou um tamborzinho e as pessoas ficavam dançando e cantando ali. Isso chamou a atenção da imprensa na época. E até hoje, essa árvore que existe lá no... Eu esqueci o nome do parque, mas depois eu coloco aqui. Até hoje, essa árvore tem uma placa comemorativa a essa primeira reunião chamada Kirtana, que o pessoal cantava e dançava. Aqui está fazendo alusão aos diferentes centros em diferentes locais do mundo. Então você pode ver que existem várias luzes e essas luzes representam os centros da ISKCON, que foram motivadas e criadas por Srila Prabhupada. Aqui na América Latina, Estados Unidos, Canadá. Ali é o Havaí, né? Essa solta aqui. Austrália. A Ásia no geral, que inclui a Índia, onde tem mais centros. Rússia, África do Sul e a Europa, que tem bastante centros também. E aqui essa imagem faz alusão ao Panchatattva, Chaitanya Mahaprabhu dançando e cantando num festival de Ratayatra, que eu já comentei aqui no canal também. A Nityananda aqui no meio. A Advaita Acharya, foi ele que pediu para que Krishna aparecesse como um devoto, e foi através dele que teve a inspiração desse movimento Hare Krishna. Gadadhara Pandita e Srivasa. Então, os mais velhos aqui é Srivasa e Advaita. Eles são os mais velhos. E Chaitanya, Nityananda e Gadadhara são mais jovens. Só Chaitanya ficou nesse mundo por 48 anos. Aqui está fazendo alusão a Sadbuja. Aconteceu que Chaitanya Mahaprabhu instruiu um mestre da época que era impersonalista, e ele ficou bem decepcionado consigo mesmo, porque Chaitanya Mahaprabhu deu uma conclusão dos Vedas no qual ele não tinha previsto essa conclusão. Então ele ficou bem triste por essa situação. E Chaitanya Mahaprabhu foi vê-lo. E nisso Chaitanya Mahaprabhu mostrou que ele era o próprio Krishna e também era o próprio Ramachandra. Então por isso ele apareceu nessa forma com 6 braços. Você pode ver os braços de Krishna, pode ver os braços de Ramachandra segurando o arco e flecha, e você também pode ver as mãos de Sannyas. Então essa forma é chamada Sadbuja, que eu já comentei aqui no canal também, né? Se você não assistiu, volta lá e assiste os vídeos, tá bom? Eu conto contigo, hein?
Então, pessoal, até mais. Tchau.